relaxar, sem perda de tempo, fazer as apresentações dos nossos queridos e amados irmãos e irmãs que estão conosco nesta noite, que para mim é um prazer, é uma honra muito grande ter vocês aqui, cada um dos irmãos e das irmãs que aqui chegaram nesta noite, para juntos nós adorarmos e glorificarmos o nome do Senhor nosso Deus. Eu quero apresentar o pregador da noite, com muito prazer, com muita alegria, presbítero Alessandro, que está, né? Meu Deus do céu, pelo tamanho vai quebrar tudo, né? Maravilha de Deus, Deus abençoe a sua esposa, a irmã Gisele, fica de pé, a sua filha, a Slane, está ali, também o Cristiano, né, que acompanha, ah, o filho está lá, e o Cristiano está lá também. Muito obrigado, essa família que nós amamos muito de coração. Obrigado, Alex, Deus abençoe, louvado seja o santo e maravilhoso nome de Jesus. Aleluia.